O banco não adianta. Ô, Derrite, então quanto tempo? Olha lá, ó. Olha lá. Levaram o. Periclão, só o banco. Morgado, olha lá. O banco não. Olha lá, Morgado. O banco não recuperaram. Sabe uma coisa importante a gente falar também, Sam? Porque ali são só roubos de forma geral. Quando nós assumimos a gestão, era uma epidemia o sequestro daquela quadrilha de Pix. Sim. Você não ouve falar mais. O que aconteceu? Sufocou. Além do número que nós reduzimos 50%, nós fizemos um trabalho de inteligência. Pegamos a divisão de sequestro da Polícia Civil, do Dr. Fábio Nelson, que inclusive foi promovida a classe especial, boa parte por causa dos resultados apresentados, e a Polícia Militar. Primeiro, colocamos as duas polícias para conversar, que uma não falava com a outra. Eu tinha umas peças do quebra-cabeça com a Polícia Militar, as outras com a Polícia Civil. Estabelecemos um protocolo de atuação. Chamamos os 16 principais bancos, agências bancárias, entidades bancárias, para nos passar, porque eles recebiam informação e guardava. Não, avisa a segurança pública imediatamente. Nosso Centro Integrado de Comando e Controle, onde funciona a Muralha Paulista, do professor João Henrique Martins. E aí nós fomos para cima dos principais líderes das quadrilhas. Foram 74 indivíduos presos, 3 infelizmente faleceram porque atiraram nos policiais, e a redução de mais de 50% dessa modalidade criminosa, além de a gente usar os grandes veículos de comunicação, como o Programa do Pânico, para falar pro cara: você vai se envolver, vai usar o Tinder, site de relacionamento, marca no shopping, local. Por quê? 70%, Emílio. Mas isso é trouxa. É o Emílio. Trouxa, a gente tem que deixar cair no conto. Ô, louco. Trouxa tem que cair. Trouxa do Tinder. O Sammy tem uma foto de cabra no Tinder. Mas eles representam 70%. Não, deixa os trouxas. Exatamente. A gente precisa tirar os trouxas do mercado. Eu trouxa esperto. Duas no mesmo dia pra ver se era gol. Não, o cara põe um avatar de cabra agora, o Sammy é nova. Não, o cara marcava, sabe o que ele fazia? Ele marcava lá no Tinder, o encontro, e aí encontra lá no vizinho do fuzil, lá na parada de Taipa. O fuzil não sai de lá. Chegava lá e tinha um presente, 5 caras armados esperando ele levar o cativeiro. Preso. Ai, cai no golpe. Era parada de Taipa. Assim. O cara marca no Jardim. Tinha aquela menina lá toda bonita. Onde eu encontro? Parada de Taipa. Tava marcado no Iguatemi. Tem umas princesas lá, Emílio.